Boa noite. Boa noite. A Justiça do Paraná decreta prisão preventiva do bolsonarista Jorge Guaranho, que matou o tesoureiro do PT, Marcelo Arruda. No funeral da vítima, uma cena dolorosa. Nos braços da companheira de Marcelo, a menina de 40 dias é o terceiro filho do casal. O presidente Jair Bolsonaro afirma ser contra a violência. E se irrita com a repercussão do crime. Agora, o que que eu tenho a ver com a morte, com esse episódio de fadigação? O parlamento do Sri Lanka marca novas eleições. Protestos motivados pelo caos na economia derrubaram o presidente. Em São Paulo, um incêndio fecha quase 3 mil lojas na região da 25 de março. E a polícia do Rio prende em flagrante um médico anestesista que estuprou uma parturiente. Agora, no Jornal Nacional.